Pessoal, beleza? Estamos aqui para mais um vídeo de pescaria no canal. Eu espero que dá para mostrar a vocês aí uns peixinhos bacana. Pessoal, eu quero mandar aqui um abraço já no começo para umas pessoas aí que no vídeo passado deixaram os comentários pedindo pra gente aí um abraço. Eu até anotei no papelzinho, coisa linda, pessoal, para não esquecer. Então vamos lá. Primeiro abraço aí pro nosso amigo Julinho Costa, tá sempre fazendo umas lives bacanas aí pra gente. Também aí pro nosso amigo Giovanni Flautista, um abração, meu amigo. Também o nosso amigo aí, parceiro do canal, Jonas Tube, um abração, Jonas Tube. JR Detectorismo e Aventuras, tamo junto, JR. Também tem aqui uma amiga, companheira da gente também no canal, Gilvana Souza. Essa Gilvana Souza, pessoal, fez um convite para a gente passar um dia na ilha deles, fazer uma pescaria bacana lá. Eu espero que um dia desse nós vamos para lá fazer um vídeo lá para vocês. Obrigado pelo convite, Gilvana, um abração. Um abraço também bem apertado para o nosso amigo parceiro, Sítio Flores Santos. Um abração, meu amigo. Loucos por Trem, é você mesmo, Loucos por Trem. Um abração, mostrando aí uns vídeos de trem bacana, hein? É isso aí, tamo junto. Outro amigo que pediu um abraço aí, nosso amigo Suculentas, Vício do Bem, Marcos e Ju. Um abração, Marcos e Ju, tamo junto. Capitão Aventura e o seu filho aí, nosso amigo Cowboy. Um abração pra vocês aí do canal Capitão Aventura. Um abraço bem apertado também pro nosso amigo e companheiro aí, o Ricardo, filho do Nordeste. E também pela filha dele, a Nega. É isso aí. Ei, Nega, um abração para você, nenenzinha. É isso aí, um abração para Neguinha, filha do nosso amigo Ricardo, filho do Nordeste. Ela é a que fala, escreve no canal, galelinha. Um abração bem apertado. Para ela, para você e para toda a sua família. Também para o nosso amigo Cariri Detectorismo. Um abração, meu amigo Cariri. Abração bem apertado também para o nosso amigo aí que está sempre junto lá com o nosso amigo Giovanni Flautista e com o Jonas Tube. É o nosso amigo Águia Notícias e Detectorismo. Um abração, meu amigo. Forte abraço. Que Deus abençoe seu trabalho. Também quero deixar um abraço para uma irmã e amiga do canal da gente. É a nossa amiga lá do Cantinho da Tia Dé. Um abração, Tia Dé. Que Deus abençoe a sua vida e o seu trabalho. E o último abraço aqui, pessoal, vai para o nosso amigo Relíquias do Paraná. Um abração bem forte para todos vocês aí, para todo mundo aí do Paraná. Que Deus abençoe a todos vocês. E também, pessoal, a cada um de vocês aí que é inscrito ou não inscrito, você que acompanha o canal da gente, um abração bem apertado. E se você quiser, deixa aí no comentário que no próximo vídeo falaremos aí de vocês. Então, pessoal, deixa o seu like, o seu comentário, se inscreva no canal, você que não é inscrito. Que Deus abençoe a cada um de vocês e que Deus abençoe a nossa pesca. E vamos embora para a pesca. Acompanha aí, pessoal. Chegando, pessoal. Peguei, peguei. Puxa, Marcelo. Vem cá, bichinho. Puxa, Marcelo. Olha que traíra bonita. Aqui, pessoal, ó. Traíra, saudável, pessoal. Coisa boa. Olha aqui, pessoal, ó. Isso aí, Marcelo. Que traíra show de bola, pessoal. Aí, Marcelo. Deus já tá abençoando a pescaria, pessoal. Gente. Vou tirar aqui. Coisa boa. Ih, pessoal, furou o olho, ó. Furou o olho, bem. Furou, né? Furou. Vamos ter que levar ela, pessoal. Tem que soltar, mas furou, né, Marcelo? Furou o olho, mas pelo menos é uma traíra boa. É. Olha só que bonito, ó. Olha pra cá, meu bem, pra nós sair na foto, hein? Ô, coisa linda. Ihi. Acompanha aí, pessoal. Pessoal, é o seguinte, aqui é um lugar bacana. Vocês viram aí, saiu uma traíra bonita. O problema aqui é esse mato em cima da água não deixa a gente
pescar direito. Então nós vamos mudar de lugar aí, acompanha aí. Mudamos de lugar aí, pessoal. Acompanha aí. Pode vir. Ei, vaquinha apaixonada. Tinha berrou bonito, hein? Ei, vaquinha apaixonada. Ali ele tá beliscando ali, ó. Ó. Então, é que tá cheio de peixe. Aqui melhorou a cantiga, pessoal. Ei, Deus. Ó, vem lá. Chegou chegando, pessoal. Chegou chegando, pessoal. Chegou puxa! Chegando. Ah lá, chegou. Pegou? Ah lá. Então, o que que é? Saiu do anzol? Parece que é um lugarzinho. Ah, não acredito. Ah, Marcelo, uma treirinha, mas muito pequenininha. Uma treirinha? Olha que gracinha. Mostra ela pro pessoal e solta ela. Olha, pessoal, que gracinha. Que gracinha, tão pequenininha, ó, pra você ver. Eu vou soltar ela pra vida. Tá legal? Olha que linda. Oh, dó. Corre aqui, Marcelo. Um cisco na boca. Deixa eu pegar. Olha o cisquinho na boca. Pera aí. Olha o cisquinho na boca. Ei, moça linda. Oh, dó. É moça ou rapaz, meu bem? Deixa eu ver. Olha aqui, que você conhece. Ah, essa aqui tá muito pequenininha pra saber. Vai parecer macho. É linda demais, gente. Puxou numa força. Vou soltar ela ali, pessoal, ó. Soltei ela, pessoal. Você pode olhar o seu anzol que deve ter comida aí, sim. Segura. Aí o carinho. Que é isso, meu bem? Na força. Eu vou pegar o anzol e pegar lambari. Vê se tem lambari aqui na frente. Epa, você falou lambari, pulou uma aqui. Vê se tem lambari nesse trem aqui. Vamos ver se é lambari agora. Se for lambari, vai sair agora. É lambari? Peguei. Ah, tamanho. É lambari, pessoal. Tamanho, gente. Muito pequenininho. Por isso nós não estamos pegando com anzol grande, ó. É isso. Olha o tamanho, ó. Muito pequenininho. Lambari, ó. Não. Vou soltar ela ali, hein. Soltei ela ali, pessoal. É lambari que tá roubando a isca. Ó, berrou bonito. Ei, puxou aqui. Ah, que dia. Perdeu. Escapuliu, pessoal. Escapuliu aqui, hein? Oi. Boa tarde. Bom. Pessoal, aqui só tá dando lambari. Vamos mudar de lugar aí, hein? Chegou chegando, pessoal. Chegou chegando. Chegou chegando. Puxa. Chegou chegando, pessoal. Aí. Ô, que mentira. Chegou chegando. Que cepa de traíra, pessoal. Que coisa linda. Aqui, meu bem. Traz aí, traz aí. É coisa, meu bem. Ih, pessoal. Ei, olha o que a minha esposa puxou, Deus, pessoal. Aqui, até sujou. Olha aí, pessoal. Pessoal. Olha que eu peguei aqui agora. Ó, que lindo. Peraí. Mordeu? Começou a querer pegar meu dedo. No.
Mas não doeu não, bebê. Aqui, pessoal. Aqui. Não, começou mordendo o dedo não, da esposa. Não, mas tem visão. Nada a ver, Jesus. Olha, pessoal. Faz parte. Oh, glória. Olha, que traíra, pessoal. É linda. Essa aqui fica na foto. Essa aí, ó. É linda. Show de bola, hein? Jesus, olha coisa que linda. Que parabéns, meu bem. Obrigado. É linda demais. Linda, pessoal, ó. Muito linda. E coisa linda, hein? É. Bem. Aí, ó. E pode levar que machucou aí, o olho, pegou ó. Pegou no quê? Ó. Ah, no olho. Pegou no olho dela. Achei que era na boca dela. Não é não? Na beiradinha. Ai, é, Deus. Foi certo, hein? Au! Show de bola, como pessoal. Diz, como você fala? Olha lá. Furou, correu com a minha boinha lá pro meio do mato. Furou o olho, pessoal. A gente vai levar. Né, Marcelo? Olha lá. Olha aqui. Aqui, pessoal. Ah, correu com a minha boinha ali, pessoal. Fui ver aqui. Olha aqui, pessoal. Olha o tamanzinho da traíra, pessoal. Coisa mais linda. Essa daí é a filha da outra, meu bem. Ainda bem que não machucou, pessoal. Diz a minha esposa que é a filhote da outra que a pegou. Tirar com cuidado aqui, pessoal. Meu bem. Anzol sem farpa, pessoal, para não machucar. Aí, ó, igual uma traíra dessa aqui. Se machucar, ó, faz dó. Vou soltar ela. Calma, calma, bicho. Solta ela, que ela é pequenininha. Vai soltar ela, pessoal. A outra. Solta ela aqui, pessoal. A outra a gente vai levar porque furou o olho, pessoal. Jogar ela ali, viu? Ó. Furou o olho. Foi embora. Furou o olho. Cadê? Eu já perdi aqui até o anzol que eu tava com ele. Ah lá, meu bem. É, Deus. Vem pra cá, sem correr pra não, mim. Meu bem. Esse aqui que é o seu, não você pegar a traíra, quebrou o anzol. Olha aí. Quebrou o anzol. Olha pra você ver. Gente, mostra o pessoal. Pode ir pescando quando aí. Mostra, pessoal, quebrou um anzol. Aí, pessoal, traíra. Olha, mais um anzol quebrado, ó. Bota aí na frente da minha roupa aqui pra você ver, ó. Aí, ó. Quebrou a ponta, ó. Vamos trocar aqui. Belisca, belisca, não corre? É lambarina, bem. É lá. Olha lá, comeu a isca. É lambari mesmo. Vamos ver se é lambari, então, né? Vamos ver. Vamos tirar a prova. Pega um lambari bruto aí. Vamos tirar a prova, ver se é lambari. É, ué. Meu anzol tá lá no fundo. Peguei. Aê, Marcelo. Olha o tamanho do lambari. Pegou um lambari bruto, pessoal. Olha o tamanho. Arr, que lambari bruto, pessoal. Olha o olho dele, meu bem. Olha, pessoal. Olha, pessoal. Olha o tamanho de lambari. Olha, pessoal. Bruto, viu? Bruto. É por isso que nem pega direito no anzol, pessoal. É, lambari bruto. Pegou na berola da boca, pessoal. É, trem bom. Pegou só na berolinha. É. Vou soltar ela aqui agora. Pegou na... Pegou só na berola da boca. É, trem bom. Vai embora, bichinho. É, coisa boa. É, Deus poderoso. O Senhor é riquíssimo em tudo, Deus. Puxa, pessoal. Perdeu, uma traíra. Escapuliu, pessoal. Uma traíra. Escapuliu, uma traíra. Pegou pelo menos um mato. Vai ver. Agora fui aí, ó. Agarrou aqui junto. Por isso que eu não peguei ela, Marcelo. É. Aqui. Eu não peguei ela. É, escapuliu, caiu lá. Escapuliu o ramo que eu puxei junto. Tá vendo, pessoal? Aí. Eu puxar ela, a traíra, veio o ramo, por isso que eu não peguei ela, caiu dentro d'água, ainda bem, né? Eu ia soltar ela mesmo, graças a Deus. É, Deus de poder, vitória e glória. Deus é maravilhoso. Ei. Isso aí é gigante. Põe olha o lapa do lambari, bem. Pessoal, ó. Meu bem, coloca... coloca anzol de traíra, homem. Você tá só pegando esses brutos de lambari. Olha aqui, pessoal. É. Deus poderoso, olha vocês. Dá nem pra ver direito. Não. Vamos soltar o lambari bruto. É melhor soltar ele. Vamos pegar mais um. Mais um o quê? Lambari? Não, meu bem. Vamos pegar lambari. Você viu? Eu já peguei traíra. Você viu a traíra escapuliu? Ó, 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 ó. Peguei. Aê, pessoal. Mais um lambari. Mais um lambari. Olha como ele tá lindo. Mais um lambari bruto.
Bruto, viu? Esse aí é bruto. Bruto. Lindo. Só no nome. Não. Pegou na berola da boca de novo. É. Isso aí, vai pegando a berola. Bicho. Berola? Vai, berroludo. Dá pra vir? Vai embora. Puxa, nossa, Deus. Mais uma? Mais Alex, uma? Que bitela. Onde você vê? Pessoal, olha lá. É, pessoal, minha esposa tá de sorte, hein? Você vê? Olha lá! Aqui machucou a boca dela. Jogou ela longe. Ela, como diz você, pegou na beirada. Olha, pessoal, peguei mais uma traíra aqui. Olha que linda! Opa, de novo? Ai, meu Deus, eu tô medo de pegar nela, ela me morder. Yeah. Gente, é linda demais. Cuidado, meu bem. Aí, pessoal, ó. A traíra, gente. Ai, que linda. Aqui é cheio de traíra, pessoal. Que é cheio de traíra. Olha, vocês verem. Ela machucou, meu bem. Tá vendo aqui, ó? A boca dela, ó. Ah, quebrou. Rasgou a boca dela. Se ela não tivesse rasgado, aí, pessoal, ó. A gente ia soltar ela. Mais uma bonita que a minha esposa pegou. A gente ia soltar, mas... Só que aqui, ó. Por que que ela soltou do anzol aqui, ó? Quebrou a negócio da boca. É, pegou na beiradinha da boca dela. Vamos ter que levar, pessoal. Vamos levar, senão ela fica machucada. Acompanha aí, hein? É, coisa boa. Perdi uma grande. Ah, não brinca. Perdi uma bitela. Não brinca. Perdi. Ó, pessoal, perdi uma bitela, viu? Uma grande. Pois aí, joga uma zona. Grande, pessoal, grande. Joga uma zona de novo, tá bom. Eu perdi uma grande. Garrou no mato. Pra pegar ela, né? Porque costuma fazer assim, a voltar. A volta. Você viu? Eu puxando? Tava mais fundo o anzol. Fui, levantei ele. Bati o anzol. Chamando elas. Aí, pessoal, elas vêm mesmo. Tem que ficar o anzol dentro d'água. Bem isca no anzol. Ah, elas vêm. Elas vêm, mas vêm mesmo. Ó, chegou de novo. Chegou chegando, pessoal. Chegou chegando. Ó. É, trembão. É, coisa boa. Não tô com pressa, não. Tô com pressa, não. Chegou chegando, pessoal. Chegou chegando, pessoal. Chegou chegando, pessoal. Chegou chegando, pessoal. Pessoal, eu perdi ela na primeira. Show de bola, pessoal. Meu Deus. É, mulher, você tem sorte, hein? É, Deus. Perdeu da primeira, pessoal. E eu pus o anzol de novo e consegui pegar. Rapaz. É, Deus. Furou essa aqui, pessoal. Furou? Furou, não. Ah, tá. Essa aqui vai pro frito, pessoal. Porque ela já tá grandinha, né? Já tá grande. Essa aqui é grande. É, Deus. Perdi ela, arrumei um anzol, porque ela levou, pessoal, debaixo do ramo e agarrou o ramo com tudo. Eu puxei para fora o ramo, custei tirar do anzol. Aí, ó. Custei tirar o ramo do anzol. Quer segurar na mão para mostrar o pessoal? É só... Cuidado, meu bem. Cuidado que ela te morte. Ela é grande. Segura aqui de baixo. É. Segura. Olha, pessoal, que linda que eu peguei aqui agora, olha. Top de linha, pessoal. Chique toda. Ipa, segura o bicho. Direito, meu bem. Pessoal, acompanha aí. Acompanha, pessoal. É só alegria, pessoal. É trembão, gente. É trembão. Vamos tirar ela assim, ó, desse jeito. Linda. Cuidado, demais, pessoal. Bem, olha, pessoal. Eu tenho que consertar a boca. É top de linha, pessoal. Ó. É, Deus. É chique lindo. Demais. É lindo. Pessoal, é o seguinte. Eu quero dizer para vocês que... Às vezes, eu demoro a postar vídeo aí, é porque eu trabalho com outras coisas, pessoal. Eu trabalho com representação comercial,
Eu trabalho com divulgação ambulante, fazendo anúncio nas ruas para os comércios. E além disso, eu ainda trabalho reformando casa, mexe na terra, que a minha esposa tem uma terrinha, a gente mexe lá. Então a gente quase não tem tempo para sair para fazer vídeo. Mas quando dá o tempo, pessoal, a gente sai e traz aí uns vídeos bacanas, mostrando aí a treirinha bonita para vocês. Deus, coisa linda. E se vocês quiserem, pessoal, que eu traga um vídeo no canal mostrando para vocês um pouco de cada coisa que eu faço, deixa aí nos comentários, beleza? Fica combinado assim. Acompanha aí, vamos ajeitar aqui. É, trem bom, hein? É, amor, o sol foi embora. Vamos embora também? Vamos embora. É isso aí. É, pessoal, a pescaria de hoje foi essa aí. Graças a Deus, Deus permitiu que a gente mostrasse vocês aí as traíreinhas, uns lambarizinhos. Eu espero que vocês gostaram desse vídeo. Não deixe de se inscrever, dá o seu like, deixa o seu comentário. Que Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu, pessoal! Fique todos com Deus! Com Deus.